senhores, passageiros, decolagem autorizada. Aqui quem fala é seu comandante Kaiser. Obrigado por voar pela Kaiser Hobby. Fala, galera, tudo tranquilo? Espero que sim. Hoje, 30 de julho de 2022, estou aqui na cidade de Bela Vista de Minas, aqui onde aconteceu aquele problema da pista aqui, que tem um desvio. Encontrei ali uns inscritos do canal, Bruno e Juan, tá? Eles são aqui de Bela Vista de Minas. Mandar um abraço para eles aí. Abraço, Bruno. Abraço, Juan. Estão ligados aí no canal, tá? Aqui, ó, para lá, Vale do Aço, Governador Valadares, para lá, ó, BR-381. Aqui, galera, na duplicação seria aquela a parte do lote 5, tá? Seria o lote 5. Ó, tá com cara que eles vão arrancar esse morro todo aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Já ficar pra duplicação aí. Vamos aguardar aí essa parte desse morro aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Eles vão tirar a impressão minha aí, ó. Porque o projeto da duplicação já vão fazer alguma coisa aí, já deixar pronto, né? Vou mostrar aqui, ó, como que está hoje, 30 de julho de 2022. Pessoal, já começou a mexer aqui, ó, a LCM, que fez o trabalho lá em Nova Era, né? Lá no, do lado do Siribi Colonial. Eles é que vão fazer aqui, ó. Então, eu espero que lá o trabalho tá top, tá? Parabéns pra essa galerinha boa de serviço aí. Pessoal, é top demais, tá? Muito bom. Conheci o Recife lá, encarregado. Conheci o Emerson. Conheci o Douglas aí. A galerinha boa de serviço. Pessoal, é bom de serviço mesmo. Bom de serviço. Show de bola. Todos eles aí, né? Os operadores das máquinas. Todos os que trabalham. Então, aqui, ó, pra mostrar pra você hoje essa atualização, eles começaram, tá? Apenas começaram. Vai ter muito trabalho aqui. Igual eu falei, provavelmente essa parte, essa quina desse morro ali, ó, vou pôr no centro aqui, ó, onde tem essas duas árvores lá em cima lá. Eles devem fazer um corte aí, tá? Fazer um corte aí para já deixar pronto aí para duplicação, né? Eu acho que é isso. No projeto, ver se eu consigo o projeto dessa parte aqui pra gente colocar uma fotozinha aí. O Frank HB me ajuda aí bastante nessa quesita aí. Obrigado, Frank. Um abraço aí. Aí, ó. Se eu tivesse... Show de bola, né? Vai ficar isso aqui, ó. Tá vendo? A carreta sai fora aqui, ó. Do lugar que afundou aqui, ó. Aqui afundou, né? Tem lugar que estufou, né? Eu acho que isso aqui era um aterro, né? Ó. É um aterro isso aqui. Carreta passando aí, ó. Já caiu um carro aqui há um tempo, né? Já ouviu falar aquele ditado, tarda, mas não falha? É isso, galera. Tardou, mas não vai faltar aqui, ó. Vamos fazer. Isso aqui eu acho que foi em fevereiro, se não falha a memória. Em fevereiro que começou aqui, ó. Vamos dar descida aqui e ver como é que tá aqui, ó. Em fevereiro que teve esse problema aqui. E a gente fica cobrando, né? Eu penso que nós que estamos aqui fazendo esse trabalho, eu, Carlão, Marcão, Juan, Evandro, Vanderlei, que a gente faz esse trabalho aqui, ajuda na fiscalização, né? Aqui é isso aqui, ó, a máquina. A máquina passou aqui. Eu tô do ladinho ali, ó. Tá vendo ali, ó? Ali à direita ali, ó. Escondendo o sol aqui. A máquina passou aqui pra começar a fazer os trabalhos aqui já, ó. E aqui, rapaz, quase que deu um acidente aqui agora. Eu tava antes de começar a filmagem. Eu vi um motoqueiro, ele tava passando na contramão aqui. Mas é porque ele vem muito rápido. Ele vem muito rápido. E o sol tá contra aqui.
levei muito rápido e quase que não deu para parar, tá? Quase que não paro. Sol agora 8:30 da manhã, sol tá... Tá aí, ó. Então, atualização aqui, ok? Para vocês verem como que está hoje, dia 30. E nós vamos ficar acompanhando aqui as obras, tá? Vamos acompanhar as obras aqui de Bela Vista de Minas, tá? Um abraço para todos que estão acompanhando o canal aí. Quase que eu caí aqui. Todos que dão like, todos que ajudam o canal. Ó, e se você quer ajudar mais ainda, se você tá querendo comprar alguma coisa, qualquer coisa que tem na Amazon, vou deixar um link aí para vocês, tá? Para vocês, usando o meu link, vocês me ajudam aí. Eu ganho um pedacinho lá, tá? Pra gente continuar com esse trabalho e poder expandir, né? Expandir para mais lugares. Expandir para mais lugares, ok? Essa carretinha aí, sentido Belo Horizonte. Então vou deixar o link aí, tá? Para vocês clicarem. Lá tem de tudo, né? Uma loja segura, uma loja que você pode confiar, tá? Tem no mundo inteiro a loja, tá? Bela Vista de Minas aqui, ó. Gostou do vídeo? Dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Top demais aí, ó. Show de bola. Vamos dar uma ida ali. Vamos brincar um bocadinho. Não vai embora não, fica aí. Fazer um passeiozinho aqui, ó. Show de bola. Passeio por Bela Vista de Minas. Essa é Bela Vista de Minas, cidade do estado de Minas Gerais. Show de bola, né? Ó. Logo pra frente ali, já lá, você já vê a usina lá, já é João Molevade, cara. Já é João Molevade. João Molevade tá pra lá, ó. Tá? Show. Olha lá, lá em cima lá já é João Molevade pra lá. Top. Show de bola. Ah, quero mostrar aqui, ó. Aqui, ó. Olha aqui. Show. Top. Aqui tem um mirante. Tem um Cristo aqui, ó. Já tem um vídeo aí que eu fiz aí antes. Vou mostrar aqui, ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui, ó. Já tem um vídeo aí que eu fiz antes aí. Show de bola, ó. Aqui tem uma vista bonita, tá? Uma vista muito legal. Se quiser parar aqui, um pouco complicadinho parar aqui, mas com cuidado, né? Tranquilo, né? Aí, ó. Uma pessoa ali, não vamos chegar muito próximo. Show. Bela Vista de Minas. Tá aí, ó. Top demais, né? Aí, ó. Olha o Cristo aí, ó. Se tivesse aquela pessoa ali, eu ia chegar mais próximo, né? A pessoa não sabe que eu tô voando com drone. Vamos voltar lá, ó. Agora é contra o sol, né? Vou baixar aqui, ó. Essa carreta aí sentido Belo Horizonte, ó. E pra lá nós estamos sentindo Valadares, o Governador Valadares, essa outra carreta aí descendo, ó. Vamos dar um galope aqui, ó. Andar mais rápido um pouquinho. Show. Bela Vista de Minas, começou aqui a obra para recuperar a pista que afundou aqui, ó. Não se esqueça, quiser comprar alguma coisa na Amazon, o link tá aí embaixo aí. Valeu! Abraço!